Muito boa noite, estamos ao vivo no ar com Agora São Elas, nessa semana que comemoramos o Dia Internacional da Dança. Então, uma semana de comemorações, de felicitações, né? De inspiração para o movimento, né? Já que estamos aí no momento pós, talvez, pandêmico, vou dizer assim, quase, né? Alguns comércios voltam a se movimentar, então vamos usar esse movimento da dança justamente para voltar esse movimento de toda a estrutura que a gente está passando aí, tanto de comércio, quanto das pessoas, quanto das, talvez, das escolas, que daqui a pouco voltam também, né? Gente, conta para vocês como vai estar o nosso programa de hoje. No primeiro quadro, nós vamos ter Mulheres de Sucesso com Rosana Portela. Logo em seguida, no Mulheres que Brilham, vai ser um programa bem especial com duas mães e seus pequenos artistas, mostrando como é desenvolver talentos das crianças, né? No papo com elas, a gente vai ter Caroline Reis dando dicas muito bacanas pra gente sobre resiliência, sobre você, mulher, como se colocar nesse novo momento. Aí, gente, como estamos aí em comemoração ao Dia Internacional da Dança, nós vamos ter três convidadas muito especiais, que é elas, mulheres que dançam, né? Mulheres que dançam, que vão contar pra gente um pouco sobre como é essa vida delas através da dança, o que a dança trouxe na vida delas de diferença. E são três mulheres aqui de Alfenas, cada uma dentro da sua área, dentro da sua especificidade de dança, dentro da sua história com a dança, né? Alessandra Teófilo, das danças circulares, que tem um trabalho forte aí com as danças circulares. A Carla Silveira, que tá a mil aí com a dança do ventre. E a Rosana Monterani, que está aí há 25 anos em Alfenas, trabalhando com escola de dança, formando artistas, né? Trabalhando com a dança profissionalmente, formando novos artistas aí, crianças e adultos, né? E no último quadro de hoje, Ler para Crescer, vocês vão ter dicas muito legais de liderança. Nós vamos para um rápido intervalo, tempo de tomar um cafezinho e chamar os amigos para curtirem e assistirem o programa, e já já a gente volta. O poder da ação. Vire a chave da sua vida e tire sua vida ideal do papel. O curso O Poder da Ação, ministrado pelo Master Coach Anael Miranda, baseado no best-seller do PhD Paulo Vieira, que já vendeu mais de 800 mil cópias, é uma imersão e coloca em prática os processos necessários para alcançar objetivos pessoais, profissionais e empresariais. Você terá alta performance e vai compreender a importância da aplicação da autorresponsabilidade. Na vida pessoal, a aplicabilidade do curso vai te ajudar a construir o plano de ação e colocar em prática seus objetivos. Você terá acesso a ferramentas cientificamente comprovadas para aumentar o foco e, sem atalhos, eliminar a procrastinação. Saia da zona de conforto. Tem poder quem age. Estamos de volta agora, são 18h55, segundo a nossa produção. Você que está nos assistindo aí, está nos assistindo pelas redes sociais, conte pra gente de onde você está nos vendo. A gente está aqui ao vivo hoje, então a gente pode dialogar mais, conversar um pouco. Traga as suas dúvidas, conte pra gente se você teve alguma experiência com dança já. Como foi sua experiência com dança, para que a gente possa compartilhar com os outros espectadores aqui. Nesse momento que a gente está comemorando, né? Que a gente está lembrando essa data do Dia Internacional da Dança, que vai ser dia 29 de abril. Manda um abraço para o Anísio Silva, que está assistindo, Eliane Silva e Silvio Gomes. Um abraço já para a galera que está nos assistindo aí, Anísio Silva, Eliane Silva e o Silvio Gomes. Obrigada pela presença de vocês aqui no Agora São Elas. O programa hoje vai estar recheado de atrações muito especiais e convidadas aqui de ouro. Vocês vão ver que hoje vai estar cheio de arte nesse Agora São Elas. Pra gente começar, então, nós vamos pro quadro Mulheres de Sucesso. Mulheres de Sucesso de hoje vai trazer Rosana Portela, que vai contar um pouco pra gente sobre como foi a transformação da vida dela através do coach. Oi, gente, eu sou Rosana, farmacêutica aqui da Farmácia Ômega, a farmácia de manipulação e homeopatia. Nós estamos há quase 10 anos no mercado e é uma satisfação para mim poder participar do programa da Lígia, minha amiga, né?
Agora são elas. E eu vim falar um pouquinho para vocês, né, do nosso trabalho. Nós trabalhamos com medicamentos fitoterápicos, alopáticos, trabalhamos com homeopatia, temos chás, bastante produtos naturais. E hoje eu gostaria também de relatar uma experiência que eu tive, que foi participar do curso do Anael, né, O Poder da Ação. Eu participei em 2018 e foi assim... excepcional para mim. Me ajudou bastante assim, a clarear minha mente, né? Abandonar um pouco a procrastinação, porque a gente trabalha, né, na área de farmácia, principalmente farmácia de manipulação. A gente tem muitos detalhes, muitos compromissos que a gente precisa honrar e a gente procrastina, porque vão ficando para frente, né? Os compromissos mais chatinhos, vamos dizer assim. E aí foi muito bom, me ajudou bastante a ter foco, né? E para mim foi um prazer esse final de semana participar como anjo, né, no Poder da Ação do Anael, é poder estar lá com o pessoal. E a função do anjo é amar, né, amar as pessoas. E aí, assim, quem tiver a oportunidade de fazer e poder fazer, é maravilhoso, é muito bom. Para mim, foi, assim, excepcional. Bacana, Rosana, brigadão pela sua presença aqui no programa. Quero você aqui também junto com a gente, contando um pouco mais sobre a sua história, compartilhando seu momento aí no Agora São, aqui no Agora São Elas, no quadro Mulheres que Brilham também, contando um pouquinho mais sobre você, além dessa história do coach que já é brilhante e maravilhosa, né? Sempre é bom encontrar pessoas queridas aqui no programa. Agradeço muito a sua participação, assim como da M Coach, que é um dos nossos parceiros comerciais, né? A Rádio Fama, o Coffee Mania, o Café Quetal, a Marta Joias, todo mundo que tá junto com a gente, alinhando e fortalecendo esse lugar do empoderamento feminino, do empreendedorismo feminino, porque agora são elas, né, gente? Gente, nós vamos para um rápido intervalo, já a gente volta. É só o tempo de tomar um cafezinho, uma água super rápida e conta pra gente, como é a sua história? Você já dançou? Você dança? Você gosta de dançar? Como é a sua história com a dança? Rede Grava, um novo jeito de ver TV. Você acompanha nossa programação nas TVs, no aplicativo, nas redes sociais. O programa Venda Mais da Rede Grava sempre traz as melhores empresas, gente. Hoje, em especial, a gente quer apresentar para vocês Coffee Mania, sob nova direção, direção da Cláudia e do esposo dela. Gente, tá maravilhoso o ambiente para você ter momentos especiais com os amigos e com aquela pessoa que você ama. Vamos conhecer Coffee Mania. Tudo bem, Riquito? Tudo bem, boa noite. Estamos aqui no centro da cidade, prestigiando essa nova casa aqui, com um novo proprietário, e acredito que será um ambiente espetacular e bom para a nossa cidade, tendo mais opções de lugares para a gente frequentar aqui na nossa cidade. A casa parece que oferece N opções, muito importante, e a gente fica satisfeito em poder estar num local desse, lugar muito agradável. E nós estamos agora aqui com o meu amigo Marcinho, né? Marcinho, muito conhecido na cidade de Alfenas. Marcinho, você está com a equipe bacana aí do Motoclube Alfenas, é isso? Exatamente. A gente sempre nos reunimos toda quarta-feira e sempre a gente está variando os lugares que a gente reúne, e agora com essa nova casa aí, nós viemos prestigiar aí o dono, que também gosta de moto pra caramba, né? Ô, Márcio, agora é bacana a gente ressaltar aqui no centro da cidade, uma casa bem bacana. Oferece aí, vamos dizer assim, um menu bem especial. Tem aquele chopp gelado, café especial, cafés especiais, né? E o Motoclube, então, pelo que eu vejo, está aprovando essa casa especial aqui em Alfenas, Coffee Mania. Com certeza, lugar muito estratégico, o lugar deles aqui. Realmente a praça também tinha que variar um pouco, né? Um estabelecimento diferenciado, qualidade, o chopp deles é muito bom. E aquele negócio, é uma referência, a gente marca aqui com o pessoal, logo em seguida, 1, 2, 3, 4, logo em seguida você vê o que tá fazendo aí, tem 10, 15 chegando, né? Isso aí ajuda demais, o ponto é muito, uma referência muito boa. Odriele, veio para ficar Coffee Mania, você como uma frequentadora dessa casa, fala um pouquinho pra gente dessa experiência gostosa aqui em Alfenas. Olha, eu acredito que o Coffee Mania veio para fazer a diferença em Alfenas, né? Um lugar bem gostoso, bem espaçoso, que dá para receber todo mundo. E num lugar de fácil acesso, né, que eu acho que é o mais interessante.
bem aqui no centro da cidade, então dá para todos chegarem e aproveitar o espaço. Tá aí, gente, dado o recado, você sabe onde você vai vir a sua próxima reunião com os amigos, com a família, para bater papo, tomar um chopp gelado ou aquele café super especial, Coffee Mania. Vem pra cá, vem! Muito boa noite, agora são elas, está no ar, para a gente trazer o quadro agora Mulheres que Brilham. Gente, esse quadro vocês vão amar. Eu amei entrevistar essas pessoas, porque justamente falar sobre esse momento que a gente está passando agora, de ter crianças em casa e o que fazer com essas crianças, né? E o que a gente incentivar, como a gente incentivar as crianças, às vezes, a desenvolver novos talentos, a trazer, a aflorar aquilo que elas realmente gostam de fazer, a entender como que elas querem se manifestar e se expressar nesse mundão aí, né? E de que maneira a gente pode explorar ou aprender a lapidar os talentinhos aí já desde novos, né? Então, no quadro de hoje, a gente vai ter a Dani e a Bia, que são as mães, né? A mãe do Miguel e do Felipe, contando um pouquinho do nascimento desses pequenos artistas. Olá! Estamos aqui no Agora São Elas, para bater um papo com uma turma. Olha que turma bonita que a gente tem aqui hoje. Crianças e as mães, os filhos e as mães. Vamos contar um pouquinho da história deles, o que, que eles estão fazendo aqui. E essas crianças estão aprontando, estão fazendo umas artes aí que tá dando um barulho legal aí, né, criançada? Sim. Eles estão fazendo coisas diferentes das crianças, que rotineiramente as crianças fazem. Vocês andam de skate? De jogar futebol? Pegar futebol eu não gosto, né? Mas assim, o que, que vocês praticam de esporte? Alguma... Esporte eu sempre quis praticar basquete. É? E eu... Vocês fazem, então, outras coisas que as crianças fazem, certo? É. E o que mais que vocês fazem, além do que as crianças normalmente fazem? Eu escutei falar de novo. O que mais que vocês fazem? Cantar. Além do que as crianças... Cantar. É mesmo? Canta, brinca, corre demais, faz bagunça... Tá vendo? Toda criança faz isso. Isso! Vocês fazem coisas que todas as crianças fazem e, além disso, vocês também estão cantando, é isso? Cantando. Fazendo shows, gravando clipes, não é mesmo? O clipe já gravei 3. Já gravou 3, Felipe? Gravei só 1. Gravou 1 já, Miguel? Mas você vai gravar muito ainda. Gente, já são artistas, olha. E pensa que ficam tímidos na frente das câmeras? De jeito nenhum. Não. Estão aqui, conversa numa boa, né, galerinha? Uhum. E aí, a gente aqui no Agora São Elas queria contar pra vocês a história, um pouco da história do Miguel e do Felipe, através das mães, né? Que são as grandes incentivadoras, que são duas empreendedoras, no segmento de farmácia, no segmento de, agora, Dani, decoração, isso, loja de store. Roupa, nossa, isso. Tá aqui, tá mil, né? E, assim, mostrar que elas empreendem, estão à frente de negócios com seus esposos, com suas famílias também, e que também dão projeção para a carreira dos filhos, né? Então, ela pode, elas podem. E como que faz para conciliar tudo isso, meninas? Então, Lígia, estamos aí, né? Eles estão amando agora esse projeto que estamos com ele, com a música, né? Com os muito. Dois. E além do nosso trabalho que a gente tem, né, com os nossos esposos, né, correria. Uma correria, mas a gente faz tudo pelos nossos filhos, né? Então, eles estão gostando muito dessa nova carreira. E estamos junto com eles, né? O sonho deles vira o nosso também, mesmo na correria a gente consegue aí fazer de tudo para conciliar. Que legal, que legal. Conta um pouquinho pra gente, assim, o que, que vocês têm feito, como que chegou, desabrochando esse talento? Acho que o Felipe já tá há mais tempo, né, Felipe? O Felipe começou primeiro que eu. Começou, né? Uhum. E aí, eu já vi o clipe cantando dele que foi uma dupla com ele. Uhum. Então me conta melhor, Felipe, como foi isso? Eu comecei de bebê... Dentro da barriga da minha mãe, né? Dentro da barriga da mãe já cantava, Felipe? Não. Escutava música?
escutava. A mãe colocava música pra ele escutar? Na mãe, televisão. Começou na escola. Na escola, cantar. Quanto mais eu crescia, eu ia pedindo mais do barco. Esse projeto também, vou que vem da escola também. Isso, na escola também. E aí resolvemos colocar, né, na escola pra fazer. Na escola de música. Isso. Na verdade, todo dia na escola eu começo a cantar baixinho. Já gosta, né? Eu fico cantando, a professora até me xinga, eu fico cantando na sala. Fica cantando na sala? Fica. Ah, então vamos ver. A gente vai criar. Você sabe que tem lá no ensino médio? Eu me lembro que quando eu estudava, a gente tinha umas músicas com o conteúdo das matérias. Quem sabe vocês não criam isso assim, de músicas com o conteúdo das matérias, até para ajudar os outros colegas a estudarem também? Olha que legal. Vou pedir isso para minha professora. Vamos pedir para a professora? Diretora. Será que ela ia aceitar? Pois tu vai no CRA? Aí eu peço nota, né? A gente. É bonito de ver, assim, bacana de ver, porque, de fato, muitas mulheres têm desempenhado N funções, né? Dentro da vida familiar, profissional, dentro do empreendedorismo. E é bacana a gente ver que protagonizar a sua própria história também tem espaço para protagonizar, para jogar esses holofotes nos protagonismos das crianças, né? Eu acho muito bonito de perceber isso, a valorização da família, né? O quanto eu imagino que vocês se envolveram e acabam se comprometendo com esse protagonismo das crianças, né? Como diz o Felipe, não, eu tenho um empresário, mas elas são as primeiras empresárias, né? Então, talvez as primeiras que acreditaram nesse talento. Eu tenho três. Dela, meu pai e minha mãe. Ah, viu só? Apareceu a empresária. Minha mãe fica falando que vai fazer um estúdio pra mim. Como é, Bia, pra você ter esse papel de empresária? Olha, a gente tá gostando muito. Felipe e Miguel. Estão gostando muito. E tem uma agenda de shows já, não é mesmo? Já tem. Já canta na igreja, já canta nas festinhas. Eu tenho que olhar. Eu só hoje que eu não trouxe agenda, eu levo pra todo lugar pra ver se eu posso. É mesmo? E é aquela digital lá do Google ou é uma agenda de mão assim que a gente escreve? Eu escrevi numa. Uma agenda. Mas tem que andar. Olha, os artistas mirins já tem que andar com a agenda na mão pra marcar os shows. Tem os shows. De onde que eu vou, e os compromissos e o autógrafo. Tá vendo? Já sabe como é que é o roteiro completo, não é ainda isso? Notado, autógrafo, né? Um dia eu fui, né, Felipe, lá na casa... No Davizinho. Davi. Na pizzaria. Daí a gente fez um show, a gente fez, sim, acho que uns 20 autógrafos. 20 autógrafos. Jura? 20 autógrafos. Que legal, Miguel. Como é bom pra gente, assim, de ver esses pequenos brilhando, porque eu conheço o Miguel de bebê, né? Foram colegas de escola, a gente já se conhecia até por convivência de família, né? E ver agora o menino cantando, que coisa mais bonita, gente. Dani, como é pra você, mãe, assim, deve ser muito emocionante, assim, né? Ver o talento do filho despontando, ver as pessoas acreditando nisso também, né? Porque a gente, de fato, sempre já acredita no talento dos filhos, né? Então... Como é entregar isso pro mundo e ter uma devolutiva tão boa quanto vocês estão tendo? Então, Lígia, a gente tem a preocupação também, né? Porque, né, exposição e tudo mais... Mas a gente tá fazendo de tudo pra estar junto, sempre perto, orientando. E agora o Felipe também, né? Fez a duplinha aí, que eles vêm se transformando. Miguel, Felipe. E o mais importante, né? Ver a felicidade deles. Então, eu acho que assim, maravilhoso pra mim, tanto pro meu mãe e esposo. Felipe, Flauzino e Miguel Borsato. Isso mesmo. Minha mãe até brigou comigo Como é o nome da dupla? Repete pra Miguel gente. Miguel Felipe. Miguel Borsato, Felipe Flauzino. Segue no Instagram, já tem Instagram? Felipe, é no final que a gente E agora vamos falar do... Miguel Borsato. Agora posso começar um pouquinho com as mamães também? Vai. Posso? Bom, obrigada. Conta pra gente, já que a gente
tem esse programa que fala sobre o brilho das mulheres, né? Sobre as mulheres que brilham, as mulheres que estão brilhando e fazendo os filhos brilhar também. Como é que é a questão dos negócios de vocês? Conta um pouquinho para o pessoal o que, que vocês fazem, qual é o negócio que vocês têm aqui em Alfenas, um merchanzinho da empresa aí. Eu já tenho, né, uma loja de decoração, a Detalhe Decore, e agora eu venho trazendo outra proposta, que é a de roupa, que é a Detalhe Store. E a gente vem conciliando também, porque o meu esposo tem o trabalho dele e eu, né, pego aí a frente da empresa. Além de ter o Miguel, tem um outro de 1 ano e 10, que é bem espletinho, agitado, é 1 ano e 10 assim, 220. Mas eu tenho as pessoas que me ajudam muito, mulheres também, né, que eu tenho na minha empresa que me ajuda demais, que são meu braço direito, então eu consigo conciliar aí, família, trabalho. E graças a Deus, a gente vai sempre cada vez assumindo mais desafios, né, mais Dani? Desafios. Vejo você em constante, assim, estado de crescimento. É, né? E a gente não tem família, né, Lígia, aqui. A gente corre, mas assim, tá sempre bem. Eu falo que é motivador, né? Ter as crianças, tanto com saúde, é o que importa. A gente... E servem na igreja, na sociedade, cuida dos filhos, trabalho, da empresa. Isso mesmo. Essa galera não para, hein? Não pode parar. Vamos ver muito ainda pela frente desses meninos. Ai, quando a carreira estiver lá em cima, vocês não esquecem da gente, viu? Manda um alô lá. Ó, o programa agora são elas que entrevistaram. Claro que não. Esses meninos ainda vão longe. E você, Bia? Conta pra gente. Então, meu marido tem farmácia, trabalha com farmácia e eu tô ajudando ele lá. Tô gostando, né, Dani? Já tá com 3 farmácias aqui em Alfenas. Tô lá ajudando ele. Que bom, fico feliz. A gente também, os meus pais já eram clientes de vocês há muito tempo, né? Sempre um atendimento de primeira, tudo que precisava. E o Marlon, não, fala com o Marlon que ele ajuda. Então, assim, realmente as empresas ganham o mercado porque tem um diferencial, né? Sim. E tanto que o nome dele vem, né? Vem junto, assim, quando a gente vai falar. Conhece o Marlon. Conhece, né? E ver vocês um casal forte, assim, juntos, é muito bonito, é muito bom. Parabéns mesmo. Obrigada. E aí, vamos cantar um pouquinho pra gente? Vamos dar uma palhinha? Sem violão, sem nada assim? Não? Pode ser. Quem sabe faz ao vivo? É isso aí, galera. Dá. Então, vamos lá? 3, 2, 1. Peraí. Respira, então. O que vocês vão cantar? O que vocês vão cantar? Vamos combinar qual é a música? É muito grande. E algumas mentiras beijaram sua boca, uma decepção atrás da outra. Eu entendo você. O seu amor tem trauma do passado e o sentimento deve estar chato. Mas eu entendo você. E o seu coração perdeu a cor, cansou de errar a mão. O seu teto desabou, perdeu o chão. E mais pendura uma plaquinha aí de atenção. Um novo amor em construção. E tijolinho, reformar seu coração. E vai ter amor espalhado nas paredes, teto e chão. E tijolinho por tijolinho vou reformar seu coração. E vai ter amor espalhado nas paredes, teto e chão. Muito bom! Ai, que gracinha, gente. Parabéns. Parabéns por vocês mais valorizarem o talento dos meninos e empreenderem a carreira deles também. Eles, assim, tão novinhos, né? Fico muito feliz de poder receber vocês aqui. E fica sempre o convite aberto, viu? Quando tiverem... lançarem outras músicas, quando tiverem outros projetos, vem aqui contar pra gente, combinado? Foi um prazer receber vocês aqui. E qual é a mensagem que vocês querem deixar para o público? Nosso programa chama Agora São Elas. Então tem muitas mulheres, talvez mães, outras meninas, ouvindo vocês cantando. Qual é o recadinho que vocês querem deixar? Eu quero deixar um beijo para todo mundo que tá ouvindo.
É, eu também quero deixar um abraço, um beijo. E as mães, qual o recado que deixam? Então, né, que esse ano de 2020, repleto de realizações, né? Muita paz, saúde. Muito bom. Muito obrigada pela presença de vocês. E encerramos agora o nosso programa Agora São Elas. Estamos de volta, Agora São Elas, está no ar. Gostaram? Como foi para você assistir essa entrevista? Você, mãe, mulher, que está hoje aí em várias funções dentro de casa, né? Com os filhos agora em homeschool, né? Como está sendo essa rotina? Não é uma lição interessante para a gente saber como a gente pode, às vezes, ir realmente assim, aproveitando esse momento do ócio para otimizar esse ócio criativo, né? Para fazer as crianças se desenvolverem, para a gente ter outros tipos de dinâmica dentro da nossa própria casa. Por falar em dinâmicas dentro da nossa própria casa, né? Não posso deixar de comentar a live mais comentada dos últimos dias aí da Ivete Sangalo, que foi realmente fazer uma live show em casa de pijamas de bolinha, gente. Pijama cor-de-rosa de bolinha, Ivete arrasando. Eu digo assim, ela pode, né? Essa pode mesmo. E ela sozinha um trio elétrico inteiro, né? Então ela deu um grande show, foi linda, animadíssima, família ajudando. E é isso aí, gente. Mulheres que realmente agora são elas fazem a diferença e elas mostram que vieram pra fazer algo diferente. Mandar abraço pro Silvio, pro Sidney, pro Silvio Gomes, pro Sidney Sampaio, pra Lohane Santiago, super abraço. A Roseli na Suíça. Pra Roseli, que tá nos assistindo lá da Suíça. Pra Grazi Coelho. Pra Grazi Coelho. A Grazi Coelho. Pro João Batista. E fala pro pessoal, fala onde nos assiste. Gente, conta pra gente de onde você tá nos assistindo. Conta pra gente o que você vai estar gostando desse programa, como que você está se sentindo assistindo Agora São Elas, se identificando com essas mulheres, contando, percebendo como são as histórias delas e se inspirando para fazer a sua história também. Quem sabe a gente traz você para contar a sua história aqui. Conte um pouquinho lá na descrição do programa quem é você, se você gostaria de estar aqui conosco contando um pouco da sua história. Será um prazer trazer os nossos espectadores para estar nesse lugar aqui, contando as suas histórias para outros espectadores. Daqui a pouquinho nós teremos uma grande conversa com as mulheres que dançam aqui de Alfenas. Nós teremos a presença da Alessandra Teófilo, da Carla Silveira e da Rosana Monterani, já que essa semana é a Semana Internacional da Dança, né? Do Dia Internacional da Dança. Elas vão contar um pouco pra gente sobre como é ser uma mulher da dança. Nós vamos para um rápido intervalo. Convida as amigas, gente, convida aquelas pessoas que você sabe que gostam de dança para assistir essa entrevista que vai ser maravilhosa. A gente vai para um rápido intervalo, já a gente volta. Fama FM, há mais de 16 anos tocando sucesso. Informação, esporte, lazer, prestação de serviço e aquela música de qualidade. Os melhores locutores do sul de Minas. Visite nossas redes sociais e acesse o nosso site radiofamafm.com.br. Ligue 3296 1100. Rádio Fama, a maior do sul de Minas. Galera, quadro novo chegando. Nós vamos agora ter um papo super especial com uma grande amiga que é embaixadora da Rede Mulher Empreendedora, é mentora do projeto do Ela Pode, é mentora do Google, junto com as mentorias que estão sendo ministradas agora no período de pandemia. Ela é Caroline Reis, é coach lá da cidade de Campo Grande, e ela vai trazer um pouco pra gente sobre esse universo do feminino e como nós mulheres podemos nos colocar ainda melhor diante das situações que a gente tem na nossa vida. Papo com ela, Carol Reis, com vocês. Muitas pessoas que possuem um grande potencial se auto-sabotam através de atitudes que prejudicam a si mesmas.
passam anos desperdiçando seus talentos, fazendo aquilo que não gostam, mas se mantém assim porque começar algo do zero é trabalhoso, complicado e demanda sair do lugar. E quem sabe jogar fora uma certa estabilidade. Mas essa estabilidade vem com vários custos que envolvem frustrações, reclamações e insatisfação constante, o que torna essa zona de conforto não tão confortável assim. Isso gera uma série de problemas que podem refletir, inclusive, nas suas relações pessoais. Quantas vezes você esteve presa em situações difíceis e não saiu delas por medo de mudar alguma coisa para pior? Essa relutância em mudar o status quo das coisas vem do medo e da ansiedade em assumir riscos. O melhor que você pode conseguir com essa postura é atingir um resultado constante e ilimitado nas coisas que você faz. Esse tipo de comportamento acaba trazendo uma grande carga de frustrações, mascarada por uma falsa sensação de segurança. A gente precisa entender que toda mudança depende de ações, e muitas delas podem ser trabalhosas. Eu preciso ser realista aqui com você e dizer que sair da zona de conforto não é garantia de sucesso por si só. Mas é certo que você não vai conseguir resultados diferentes fazendo as mesmas coisas sempre. E esse é um erro comum. A tendência é pensar, poxa, se eu fiz isso antes e deu certo, então eu vou fazer isso sempre. Mas a verdade é que aquilo que te trouxe até aqui serviu até aqui. E não necessariamente, e aliás, provavelmente não será suficiente para te levar além. Por isso, se você se dispuser a fazer uma atividade que você nunca fez, aprender a lidar com novas tecnologias, ou até mesmo mudar de profissão, emprego, ou sair de um relacionamento que não te satisfaz, isso é um passo que pode te gerar grandes mudanças. Embora, num primeiro momento, isso possa ser super assustador. E esse desconforto é normal. Afinal, a zona de conforto é um lugar onde dificilmente você sentiria medo ou insegurança de ficar desempregada, de mudar de empresa, de começar uma faculdade depois dos 30, ou mesmo de ficar solteira por um tempo. Afinal de contas, a mudança vem do desconhecido. E o que as pessoas não conhecem, elas temem. Só que a sensação de sair do seu status atual e de encontrar um novo estímulo que te traga satisfação, isso é libertador. Além disso, os resultados de longo prazo dessa quebra de paradigmas tendem a ser positivos para a saúde, para o humor, para a realização de trabalhos melhores, para o desenvolvimento de habilidades e na superação de limites que você nem sabia que era capaz de superar. E não se engane, a tal da zona de conforto está presente até nos pequenos detalhes. Desde ouvir sempre as mesmas músicas, até mesmo ter medo de sair da casa dos pais. Por isso, abandonar esse falso conforto e abraçar a mudança é a melhor atitude que você pode tomar para si mesma. E agora, para onde você vai querer se levar? Gratidão, Carol! Muito bom ter você aqui conosco, ter a sua contribuição, né, a sua grande capacidade de articulação e fala, sua grande inteligência, né, uma mulher muito inteligente, uma grande estudiosa, leitora, que ajuda outras mulheres aí em todo o Brasil, e agora aqui dando a sua contribuição também no Agora São Elas. Muito bom ter a sua presença aqui, gratidão mesmo de coração, porque eu sou grande admiradora do trabalho da Carol. Gente, quem puder conhecer, chega lá, procura ela, Caroline Reis, uma pessoa extremamente acessível, uma pessoa cheia de bagagens interessantes, aí, cheia de conhecimento e de vontade de realmente fazer a diferença. Uma mulher que está super no segmento da gestão das empresas, né, ajudando líderes a serem líderes ainda melhores. E aí, gente, já que o papo é são líderes, vamos trazer o nosso Ler para Crescer de hoje. No Ler para Crescer de hoje, nós temos o livro Liderança, Liderança, Inteligência Emocional na Formação de Líderes de Sucesso, que é o livro do Daniel Goleman. O Daniel Goleman ficou muito conhecido como um escritor que fala sobre a questão da inteligência emocional, né? Eu até, na época de faculdade, me lembro de ter estudado o Daniel Goleman e vejo hoje ele, assim, muito popularizado, né, nas ruas. Às vezes, nem todos os escritores chegam, assim, a ser tão lidos como ele. Ele tem sido muito lido. Então, uma indicação de leitura para você que quer entender um pouco mais de liderança, entender um pouco mais de
de como usar a sua inteligência emocional para chegar a uma liderança de sucesso, de fato, né? Quem tem me acompanhado aí nas redes sociais tem percebido que eu tenho falado bastante de liderança humanizada. É algo que me interessa muito. É um jeito de a gente se colocar de maneira diferente diante de todas as pessoas que compõem, às vezes, esse espaço que a gente tem dentro de casa, enquanto lidera na família, ou seja, nas empresas, né, dentro da gestão, quando as pessoas ocupam ocasionalmente algum espaço de liderança, seja ele estável ou seja ele uma liderança situacional, né? Então fica aí a dica do livro de liderança do Daniel Goleman. Nós vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho, gente, a gente vai ter nossas convidadas mais que especiais. Então, falando hoje sobre dança, convida as pessoas que você conhece, os amigos, as amigas que gostam de dança, que conhecem talvez essas nossas convidadas já, né? A Alessandra Teófilo, a Rosana Monterani, a Carla Silveira, que vão estar aqui um pouco abrilhantando o nosso Agora São Elas, contando sobre como está sendo essa trajetória maravilhosa delas da dança. Mulheres que dançam, né? Nós vamos para um rápido intervalo, já já a gente volta. TV Grava, um novo jeito de ver TV, programa Venda Mais, visitando as melhores empresas de Alfenas e região. E hoje, muito especial, gente, Marta Joias. Eu tô com um casal aqui, a Marta e o Rogério, que vem construindo uma história de sucesso para Alfenas e toda a região. Tudo bem, Marta? Tudo bem. Tudo bem, Rogério? Tudo jóia. Tá vendo, gente? Um casal simpático, empreendedor, que vem construindo o futuro, né, do nosso Brasil. A construção é a união dos casais. Agora você que precisa de dar um presente super especial para a pessoa amada, gente, Marta Joias. Alianças, joias, relógios, é aqui. Rogério, fala pra gente, promoções todos os dias aqui na Marta. Aqui, promoções todos os dias. A gente cobre qualquer orçamento de aliança em ouro. E também, aqui nós trabalhamos com semijoias, semijoias num preço melhor da cidade, prata, prata turca e relógio de várias marcas. Que bacana! A mamãe, a namorada, a sua mulher precisa de um presente. Onde que vai comprar, Marta? Na Marta Joias. Passa pra gente o endereço e o telefone. Aqui fica na rua Cônico José Carlos, número 36, bem em frente às lojas Edmil, aqui no calçadão, bem no centrão de Alfenas. O telefone é 3297-2611. Pensou em relógio, pensou em presentes, Marta Joias. Vem pra cá, vem! Estamos ao vivo, agora são elas, são que horas, produção? São 7h56, para trazer agora o nosso quadro mais que especial sobre as mulheres que dançam, né? Aqui hoje presença de três grandes mulheres que abrilhantam aí Alfenas já há alguns anos com seus gêneros diferentes de dança, né? Cada uma dentro da sua área, cada uma dentro das suas habilidades, cada uma dentro da sua potencialidade artística, criando e compondo danças de diferentes formas e fórmulas, né? Vou pedir rapidamente para vocês se apresentarem, né? A Carla Silveira, que está aqui, a Rosana Monterani, a Alessandra Teófilo, mas para contar para os nossos espectadores quem é você e como é a sua história com a dança. Boa noite, um prazer estar aqui. Obrigada, Lígia. Carla Silveira, eu sou de Belo Horizonte e moro em Alfenas, vai fazer 4 anos em setembro. E tenho 24 anos de estrada na dança árabe, né? É uma dança que me ganhou completamente aos 23 anos e já são 24 anos de estrada, viajando por todo o país e fora dele, ministrando workshops, né? Participei da novela Clone, que está sendo reprisada agora. Então vale a pena ir conferir. É uma dança encantadora. Realmente todo mundo se apaixona, né? Quando passa pela dança do ventre. Muito, muito. Eu tive a honra de ter algumas aulas com você e foi realmente assim ótimo. Eu não tive antes muita experiência com a dança do ventre e é muito legal mesmo, assim. Eu acho que a ideia do feminino, né? Do despertar desse Sim. feminino, não só da, né, dentro da dança do ventre, é muito forte, assim. E quando a gente fala em empoderamento, eu tenho pensado muito sobre essa conexão, sabe, Carla? Verdade. Acho que é algo interessante, assim. Dança empodera mesmo, né, meninas? Empodera mesmo. Empodera, Rosana? Sim, com certeza. Conta pra gente, conta pra eles quem é Rosana Monterani. Boa noite a todos. Muito obrigada pelo convite, Lígia. Prazer estar aqui com todas vocês.
Bom, eu iniciei minha dança muito pequena, criança já, né? E desde muito pequena, antes mesmo de ter a dança na minha cidade, eu já tinha esse despertar. E quando eu tive a primeira oportunidade de ter contato com a dança, eu me apaixonei. Nunca mais eu parei, estou até hoje. Já danço, já tem mais de 40 anos, né? Porque eu desde pequenininha. E já tenho dado aula também. Não façam contas, não façam contas. Nem precisa. E dou aula já há 35 anos, né? A minha escola completa 26 anos esse ano. Comecei com balé clássico pelo método da Royal Academy of Dance de Londres, com a minha professora Maria Inês Barros. E também o jazz e o sapateado. Eu tive contato com o flamenco e a dança do ventre já mais adulta. E também está no meu currículo já há mais de 25 anos. Então, assim, espero passar para as minhas alunas, para todo mundo que tiver a oportunidade de dançar, esse amor que eu tenho pela dança. Eu espero transmitir isso para todo mundo. Legal. É muito bom. Legal. Rosana é uma grande educadora de dança, na verdade, aí há 25 anos... formando bailarinos, artistas, né? Pessoas que têm essa mesma vontade de dançar aqui em Alfenas, né? Isso. Carlos já teve escola também, né? Já. Eu já tive escola também, eu sei o quanto é difícil isso, assim. Festivais. Parabenizo muito, assim, a iniciativa da Rosana, essa da longevidade dessa escola, né? Da perseverança, da persistência de estar ali sempre ensinando pequenos talentos, às vezes lapidando aqueles que já estão bem acentuados, né? Uhum. E é assim, na escola é um lugar muito dual, né? Você vê assim, aquele que tá começando, como que você começa a desenvolver esse amor pela dança, e aquelas vezes que já tá com altas habilidades, né? Como fazer ela ir ainda além, né? Isso é muito bom ter você aqui em Alfenas fazendo esse trabalho aí pela dança. Obrigada. Parabéns. Obrigada. Alessandra, conte pra gente qual é a sua maior aproximação com a dança e... Boa noite a todos, boa noite. Obrigada, prazer estar aqui. Eu sempre gostei muito da dança geral, do jazz, mas o conhecimento com a dança circular, que é a dança que eu trabalho, foi há mais ou menos uns 5, 6 anos atrás, e foi uma coisa que eu me apaixonei, que é uma dança terapêutica, uma dança de um contato, de mãos dadas, do contato com o outro, e aí logo eu quis fazer a formação. Eu fiz a formação que a gente fala que é focalizadora, né? Uhum. E já para poder dançar aqui em Alfenas, que não tinha ninguém que trabalhava com a dança aqui. Legal. Então já aproximadamente, eu sou mais nova do que, né, na dança nesse sentido, mais uns 5 anos que a gente trabalha com a dança aqui. Nós temos um grupo, trabalho na prefeitura, no meu espaço, que a gente faz. Que a dança circular é esse movimento, de dar as mãos, o resgate do olhar. Ela é considerada mais uma dança terapêutica, é um encontro consigo mesmo. Sim. Então eu fui nessa busca. Sim. Alessandra, que é terapeuta ocupacional, né? Ocupacional, de formação. Sim. Então, assim, a dança veio através, assim, a tua profissão te trouxe essa aproximação com essa dança que tem tudo a ver com aquilo que você já fazia, né? Também. Então, uhum. É muito interessante de ver como cada uma de nós, às vezes, desperta para uma técnica artística e de dança, né? De acordo com as nossas vivências, com as nossas experiências, né? E na época do mestrado, não sei se alguma de vocês até já contei ou não, mas eu estudei um termo que era a dançalidade, né? E aí, na nossa concepção ali, a dançalidade é justamente essa potência heterogênea do corpo, né? Do fazer enquanto a gente dança. Esse movimento que ele é único e singular de cada pessoa ali dançando, né? Que por mais que a coreografia seja a mesma, a gente está sempre se expressando, e o indivíduo, quão único que é, se expressa de maneiras muito simbólicas, muito bonitas, assim, né? Se a gente saber apreciar a individualidade de cada um, né? E comemorando dança que é movimento, né? Dia Internacional da Dança será depois de amanhã, né? Quarta-feira, dia 29 de abril. A data foi instituída, acho que em 1982, pela Unesco, pelo Comitê Internacional de Dança, justamente para salientar essa importância das pessoas dançarem, a dança como manifestação cultural, artística, né? Como uma possibilidade de movimento, de expressão, de autoconhecimento, né? De bem-estar. E aí cada uma de vocês aí tá trabalhando com a sua linguagem de dança com um viés específico, né? Com alguma dessas competências que a dança desenvolve, né? Com algum desses comportamentos que a gente consegue através da dança, como você falava aqui, a dança do vem que empodera, né? Com certeza.
conta pra gente, assim, eu gostaria de saber de vocês, qual é o teu grande foco hoje na dança, assim, o que, que você realmente acha que, quais são as habilidades que você, se começar a dançar, pode desenvolver? Bom, com a dança árabe, especificamente, ela é voltada muito para o resgate mesmo da autoestima, né, inicialmente. Então, a gente trabalha muito esse gostar de si, de se olhar, porque tem alunas que chegam, né, Rosana, na escola, não se olha no espelho. Né? Não é diferente do balé, que é desde pequenininha. Então, a gente trabalha muito com mulheres mais maduras, né? Tem adolescentes, crianças tem, mas é uma dança que muitos terapeutas indicam, sabe, Alê? Muitos médicos indicam também para ajudar nesse resgate do feminino, né? Então, esse isolamento corporal e esse autoconhecer, a pessoa passa a se gostar mais, a conhecer o corpo, né? E isso reflete em todos os âmbitos de relacionamento, né, que a pessoa está, seja com ela mesma, com outras amigas, com o parceiro, enfim. É uma coisa que reflete e é impossível ela não se sentir mais feminina com a dança árabe. Levanta a autoestima, eu acho. A dança do ventre tem esse potencial, né? Além de trabalhar todos os órgãos internos, fortalecimento. Justamente. Fortalecimento também muscular da parte externa. Trabalha muito interna, o assoalho pélvico, né, Rosana? Então, né? É muito bacana. Isso faz levantar a autoestima da mulher, porque é extremamente feminino. E o balé, no meu caso, balé, o jazz, o sapateado, o flamenco também que tem na escola. A educação dança. O que você educa num corpo que tá ali, às vezes por diversas técnicas, né? Cada um chega buscando uma técnica, mas hoje você tem um espaço, uma educadora de dança, né? Isso, e as pessoas têm esse pensamento, ah, mas eu já sou velha, já tô adulta, eu não posso mais dançar. Lógico que pode. A qualquer momento, a qualquer idade. Porque a dança não tem idade, não tem sexo, não tem nada, gente. É totalmente livre. É uma coisa nata do ser humano. Antes do ser humano fazer qualquer coisa, ele dançou. Então, assim, está antes na gente. Falar. Antes de falar, está na gente isso. É um potencial do ser humano que só ser despertado. Não tem esse problema de idade, não existe, tem restrição para nada. Né? Não tem restrição. Qualquer momento, se teve vontade, não tem problema. É igual andar de bicicleta, eu falo. Você vai cair nos tombinhos, vai desequilibrar, mas logo, logo apruma. Que legal, Rosana, que legal. Muito bom. Então, é igual andar de bicicleta, né? É. Andar de linha também vai longe, né? Tira a rodinha e depois já sai. Que legal. A gente percebe na dança circular, quando a pessoa começa a fazer, ela se sente pertencente a um grupo. Né? Isso é muito importante, que muitas vezes a pessoa tá aí e não se sente pertencente. Então, a dança circular, ela começa a trazer. Primeiro, eu pertenço a um grupo, eu me fortaleço. E aí, vai trabalhando com esse meu centramento. É verdade. Né? Com verdade. Isso, na dança, a gente fala que não tem certo nem errado. Né? Existem variações. É verdade. Né? E a gente vai... Se não lesar, tá tudo certo, né? Eu falo isso. Se não estiver lesando, tá tudo jóia. Tem que dançar pra ser feliz. E que eu brinco assim, na dança, a gente começa a rir quando a gente erra, né? E, geralmente, a gente é rígido quando a gente erra. A dança permite isso. A gente errar e rir, né? No nosso próprio erro. Para as amizades, né? Os grupos, como você falou, essa formação de grupo é muito gostosa. A dança circular tem justamente esse lugar do terapêutico, como você falou, né? Do autoconhecimento, né? E da união das pessoas ali, né? Todo mundo se olhando naquela roda, né? É uma dança secular, na verdade, né? Mas que foi agora, nos últimos tempos, configurada com alguns movimentos coreográficos para facilitar como que as pessoas iriam dançar, certo, Ale? Sim, e resgata isso, esse olhar, né, que a gente tem perdido hoje, né, a gente acaba deixando de olhar nos olhos, o dar as mãos, né, então muitas horas eu sou cuidado, em outras horas eu cuido do outro, sim, então trabalha todas essas outras questões, assim, também na dança, sabe? O centro, né, eu cuido do centro, eu cuido do meu centro. Mas acho que o mais importante é isso, é dar as mãos e acolher as pessoas, né? Sim. A gente se sente acolhido e acolhe. Dar e receber, né? Uma hora você conduz, outra hora você é conduzida, né? Lidar com o outro, lidar um passo. Porque a gente fala, né? Na dança, a dança é como eu danço é como eu vivo. Né? Será que eu sou muito apressada? Será que eu sou lenta? Então, na dança, a gente vai se percebendo e vai começando a trabalhar essas questões nossas. Né? Será que eu sou muito rígida? Eu danço muito rígida? Será que eu consigo? E com o tempo a gente percebe, né? Eu acho que em quase todas as danças, a conseguir permitir a ter essa nossa, uma maior flexibilidade. Né? Eu acho que uma das lições grandes na dança para mim é isso. Legal. Né?
Que legal. É porque cada ser humano expressa aquilo que ele contém, né? Sim. Quem contém força, expressa força. Quem contém flexibilidade, expressa flexibilidade. Uhum. E o corpo traduz tudo que a gente é, né? Corpo e alma tá tudo ligadinho ali, né? Não tem como dissociar, né? E a gente treina justamente para ficar mais orgânico, né? É. Mais interessante isso, né? E me conta, gente, assim, quais são os... O que, que vocês vão fazer para comemorar esse Dia da Dança? Já tá nos planos de vocês alguma comemoração? Porque no meio dessa pandemia, vamos fazer o quê? Live de dança? O que, que a gente faz para pensar nesse dia, que é um dia especial, né? Um dia da gente pensar e refletir a importância hoje da dança, que tá ocupando algum lugar também dentro da escola, das muitas pessoas que ocupam, que dançam e que tem esse lugar do feminino resgatado, que tem esse terapêutico mais fortalecido, que tem esse viés educacional de pensar, olha, como eu posso me mover, como eu posso desenvolver essa habilidade. E isso faz essa criança ser um adulto completamente diferente, né? Aprender a desenvolver essas habilidades desde criança. Como vocês vão comemorar esse dia? Na atual conjuntura, né? Vamos ter que unir artes e ciências para fazer uma coisa fundamental, que é acessar a criatividade. É, tem que ser criativa. Na quarta-feira, às 16 horas, eu vou participar de uma live com a Adriana Amazonas, diretamente de Manaus, para falar sobre percussão, né? Eu comemorando o Dia da Dança. E também estou com outros 5 profissionais, nós vamos comemorar o Dia da Dança no Uruguai. A gente fez uma gravação, esses profissionais, de vários lugares do Brasil e do Uruguai, a Laura, que me convidou, querida. E aí, a partir das 4 horas da tarde também, vão ser postados esses vídeos no Instagram. E nós vamos passar em todo o Uruguai, olha que maravilha. Muito bom. Cada um criando, né? Muita criatividade nesse momento. Ale, tem alguma ideia? Falou com as amigas, como é que vocês... É uma boa ideia de pensar numa live, né? O pessoal da dança tem postado muitas lives, muitas danças, compartilhado, né? Pra gente dançar sozinha, né? Você pode postar com as suas alunas, não sei a turma que tamanho, cada uma, né? Ali no quadro, dentro do Carla cheia de ideias. E aí todas dançando ao mesmo tempo. A sua coreografia, a mesma música. Nossa, isso seria interessante. Vamos ver depois, quem sabe a gente passa por aqui. Eu tenho alguns amigos que vão fazer lives, mas para falar, hoje eu tenho mais contato com as pessoas que trabalham com o universo teórico da dança. Então é para falar de pedagogia da dança, de teoria de dança, de como que está se pensando essa dança dentro do universo da contemporaneidade, que é hoje a minha aproximação maior com a dança, é dentro do contemporâneo, né? Eu acho que, nesse sentido, a gente pensar o contemporâneo... É sempre um ato criativo, né? Você se colocar ali no movimento de dança. A ideia desse não estar pronto, né? De estar sempre se fazendo no movimento, né? Então, acho que é isso que encanta muito as pessoas, como eu, que buscam esse vínculo com a dança contemporânea. E aí, meninas? Dentro das nossas danças, como que vocês estão se virando aí nesses movimentos de pandemia? Teve que parar? Pararam aulas? Qual é a realidade? Como que... As aulas começaram a ser todas pelo vídeo. Olha, então, a gente manda aula, grava aula para as crianças, para as alunas, mandamos para elas. Acabou até que com as mais velhas se tornou, assim, aulas particulares, porque a gente manda o exercício, elas mandam de volta, a gente corrige a dúvida. Tá sendo gostoso, gratificante. Legal. Porque... A mentoria dançante. A gente tá tendo contato com elas, assim, direto, de uma a uma, assim, praticamente, sabe? As Legal, mais velhas. Mas as pequenas adoram. A gente manda joguinhos também, manda exercício, manda elas fazerem criatividades, elas montarem coreografias e mandar pra gente. Tá sendo que muito bom, legal. Que elas bom. Não estão paradas, não. E aí, Carlinha, conta pra gente como é que você tá... Bom, eu já trabalhava, eu já estou sem escola desde 2010, né? Então, eu já trabalho com orientação coreográfica e consultorias já nesse tempo todo. Então, não mudou muito para mim. Trabalho com a EAD também junto com a Anta Lacerda. Então, para mim, tá tudo certo. Mas os amigos da dança continuam firmes. E os workshops todos cancelados presenciais, né? Claro, infelizmente, os eventos todos cancelados. Então, o EAD, a gente continua. Legal. Nós vamos para um rápido intervalo. Já, já a gente volta. TV
Grava, um novo jeito de ver TV, programa Venda Mais, visitando as melhores empresas de Alfenas e região. E hoje, muito especial, gente, Marta Joias. Eu tô com um casal aqui, a Marta e o Rogério, que vem construindo uma história de sucesso para Alfenas e toda a região. Tudo bem, Marta? Tudo bem. Tudo bem, Rogério? Tudo jóia. Tá vendo, gente? Um casal simpático, empreendedor, que vem construindo o futuro, né, do nosso Brasil. A construção é a união dos casais. Agora você que precisa de dar um presente super especial para a pessoa amada, gente, Marta Joias. Alianças, joias, relógios, é aqui. Rogério, fala pra gente, promoções todos os dias aqui na Marta. Aqui, promoções todos os dias. A gente cobre qualquer orçamento de aliança em ouro. E também, aqui nós trabalhamos com semijoias, semijoias num preço melhor da cidade, prata, prata turca e relógio de várias marcas. Que bacana! A mamãe, a namorada, a sua mulher precisa de um presente. Onde que vai comprar, Marta? Na Marta Joias. Passa pra gente o endereço e o telefone. Aqui fica na rua Cônico José Carlos, número 36, bem em frente às lojas Edmil, aqui no calçadão, bem no centrão de Alfenas. O telefone é 3297-2611. Pensou em relógio, pensou em presentes, Marta Joias. Vem pra cá, vem! Agora são elas estar de volta, eu tô aqui super bem acompanhada, três grandes mulheres, mulheres da dança aqui de Alfenas, um momento muito especial, eu tô me sentindo em casa, gente, porque já que o momento é de ficar em casa, então estamos em casa. Mulheres que dançam, mulheres que são amigas de estrada, cada uma com a sua própria estrada aqui, contando um pouquinho pra gente sobre a história delas com a dança. E a Lê, né? A Lê ficou. A gente tava contando aqui, gente, no intervalo, no bloco anterior, sobre como que era, sobre como que vocês se repaginaram nesse momento da pandemia. A Alessandra, que tem um espaço de terapia ocupacional, né? É isso? Terapia ocupacional? Tem também. Além da terapia, nós temos a dança, né? Algumas atividades práticas integrativas. E práticas integrativas, esse nome é ótimo, isso, né? E o atendimento ao idoso, né? Que nós temos um espaço, que eu tenho espaço ali no aeroporto. E a gente trabalha com a dança lá. Legal. E aí o movimento da dança circular acabou, porque tem que ser no coletivo, sim, né? É difícil de fazer uma live com... Dançar sozinha nesse momento, por enquanto, né? Cada um no seu espaço. Trazer a sua música, o seu movimento, a sua dança. E dança, gente, dança. Nem que seja no quarto, no banheiro, onde quiser. Sabe, a gente precisa... Challenge, né? Fazendo as challenges aí, tá? Tá bombando. Dá pra compartilhar com os amigos, dá pra ficar sozinho e dançar. Não tem problema, dança de qualquer jeito. Porque a gente precisa nesse momento de movimento. A gente tá muito ilhado, muito fechadinho em casa. O movimento faz muito bem. E a dança inspira o corpo e a alma, né? Então a gente precisa um pouco, se der a possibilidade, a oportunidade de dançar, quem sabe a gente faz uma quarentena diferente, né? Até se protege melhor, né? Porque a gente vai trabalhando o lado físico, a gente vai ficando mais... Nossa imunidade. Melhora a nossa imunidade, né? É. Melhora a nossa imunidade. Galera, muito bom ter vocês aqui conosco. É uma pena que o bate-papo tem que ser um pouco rápido, né? O nosso programa tem um horário específico para acontecer. Mas, assim, já fica o convite para vocês voltarem outras vezes. Deixar o meu muito obrigada para Rosana, para Lê. Deixar o meu muito obrigada para Carla, que daqui a pouco vai ter uma surpresa para vocês. Porque a gente não pode falar de dança sem dançar, certo? E já ficar o convite para vocês virem numa próxima para dançar conosco também. Com certeza. Certo? Com certeza. Obrigada. Conta pra gente, despede dos nossos espectadores e conta para eles as redes sociais de vocês. Quem sabe alguém se interessa em conhecer um pouco mais as danças que vocês trabalham, né? Muito obrigada a todos, a Lígia, né? Mais uma vez pelo convite, as meninas, né? As companheiras de dança. Eu tenho um espaço aqui no aeroporto, se alguém se interessar, quiser conhecer, fazer uma vivência da dança circular, é aqui no aeroporto, Rua Antônio Esteves, 826. Eu trabalho também no município, tá? E a gente tem os horários, qualquer coisa, então entrar em contato pelo telefone 98853-7071. Assim que acabar a pandemia, estaremos todas de mão dada. De mãos dadas, nas danças circulares. Obrigada, Lê. Seja muito bem-vinda, assim, sempre bem-vinda ao Agora Obrigada. São Elas. Rosana? Bom, nós, momento fechadas, né, escola,
Nós temos lá o balé clássico para adulto, criança, baby class, sapateado, jazz, flamenco e as danças árabes também. E no momento, vocês podem nos acompanhar na Cia Mineira de Balé pelo Instagram ou pelo Facebook, Cia Mineira de Balé Rosana Moterani. Muito obrigada a todos pela presença, pelo convite aqui. Tá? Obrigada às meninas. E vamos continuar dançando, gente, porque... Saúde! Vamos dançar. Dança é saúde. Tem uma frase na frente da sua escola. Como é que é a frase? É, quem dança mais feliz, quem né? dança mais, mais feliz. Feliz. É isso mesmo. É simples assim, gente. Quem dança é mais feliz. Não precisa muito, não precisa, muitas palavras. Não. É simples assim. Simples. Obrigada, Rosana. Obrigada pela tua presença aqui. E já fica o convite para você voltar para nosso... para a nossa entrevista, né? Para contar um pouco sobre essa jornada de artista que você tem. Sim, será um prazer. Obrigada. Obrigada. Carlinha, daqui a pouco ela dança pra gente. Carla, que esteve aqui no primeiro Agora São Elas. Foi, né? Primeiro. Foi nossa entrevistada do primeiro programa, contou isso. Uma história bacanérrima, deu o ar da graça e estreou com chave de ouro agora. Foi maravilhoso. Despede da galera que depois a gente entra dançando já. Então, quem quiser falar comigo, né? Carla Silveira no Facebook, Carla Silveira também no Instagram. E o meu DDD é 31 994050336. Tá bom? Só entrar em contato. Gratidão, amiga. Imagina, nós que agradecemos. Gente, vamos para um rápido intervalo, muito rápido mesmo. Convida as amigas para dançarem e chega junto aí, arrasta o sofá que daqui a pouco tem dança pra gente se espelhar um pouquinho. Tchau, tchau. Já já a gente volta. Rede Gravo, um novo jeito de ver TV. Você acompanha nossa programação nas TVs, no aplicativo, nas redes sociais. O programa Venda Mais da Rede Gravo sempre traz as melhores empresas, gente. Hoje, em especial, a gente quer apresentar para vocês Coffee Mania, sob nova direção. Direção da Cláudia e do esposo dela. Gente, tá maravilhoso o ambiente para você ter momentos especiais com os amigos e com aquela pessoa que você ama. Vamos conhecer Coffee Mania. Tudo bem, Riquito? Tudo bem, boa noite. Estamos aqui no centro da cidade, prestigiando essa nova casa aqui, com um novo proprietário, e eu acredito que será um ambiente espetacular e bom para a nossa cidade, tendo mais opções de lugares para a gente frequentar aqui na nossa cidade. A casa parece que oferece N opções, muito importante, e a gente fica satisfeito em poder estar num local desse, lugar muito agradável. E nós estamos agora aqui com o meu amigo Marcinho, né? Marcinho, muito conhecido na cidade de Alfenas. Marcinho, você está com a equipe bacana aí do Motoclube Alfenas, é isso? Exatamente. A gente sempre nos reunimos toda quarta-feira e sempre a gente está variando os lugares que a gente reúne. E agora com essa nova casa aí, nós viemos prestigiar aí o dono, que também gosta de moto pra caramba, né? Ô, Márcio, agora é bacana a gente ressaltar aqui no centro da cidade, uma casa bem bacana. Oferece aí, vamos dizer assim, um menu bem especial. Tem aquele chopp gelado, café especial, cafés especiais, né? E o Motoclube, então, pelo que eu vejo, está aprovando essa casa especial aqui em Alfenas, Coffee Mania. Com certeza, lugar muito estratégico, o lugar deles aqui. Realmente a praça também tinha que variar um pouco, né? Um estabelecimento diferenciado, qualidade, o chopp deles é muito bom. E aquele negócio, é uma referência, a gente... marca aqui com o pessoal, logo em seguida, 1, 2, 3, 4, logo em seguida você vê o que tá fazendo aí, tem 10, 15 chegando, né? Isso aí ajuda demais, o ponto é muito, uma referência muito boa. Odriele, veio para ficar com a Coffee Mania, você como uma frequentadora dessa casa, fala um pouquinho pra gente dessa experiência gostosa aqui em Alfenas. Olha, eu acredito que o Coffee Mania veio para fazer a diferença em Alfenas, né? Um lugar bem gostoso, bem espaçoso, que dá para receber todo mundo. E num lugar de fácil acesso, né, que eu acho que é o mais interessante. Bem aqui no centro da cidade, então dá para todos chegarem e aproveitar o espaço. Tá aí, gente, dado o recado, você sabe onde você vai vir a sua próxima reunião com os amigos, com a família, para bater papo, tomar um chopp gelado ou aquele café super especial, Coffee Mania. Vem para cá, vem!